sem par, no teu olhar tão lindo, vem saber se o mar terá razão. As Pupilas do Senhor Reitor. As Pupilas do Senhor Reitor é uma novela de Lauro César Muniz, baseada no romance homônimo de Júlio Diniz, escrita por Bosco Brasil, Ismael Fernandes, Anali Álvares Pinto, Aziz Bajur e Zeno Wilde, com supervisão de texto de Chico de Assis, direção de Del Rangel e Henrique Martins, com direção geral de Newton Travesso. Exibida pelo SBT às 7 horas da noite de 6 de dezembro de 1994 a 8 de julho de 1995, em 186 capítulos, antecedida no horário por Éramos 6 e sucedida por Sangue do Meu Sangue. Remake da novela que Lauro César Muniz escreveu para a TV Record em 1970 e 71, inspirada no romance do português Júlio Diniz. Na primeira versão, Dionísio Azevedo, além de ter sido o diretor da novela, interpretou o protagonista, Padre Antônio, o senhor reitor do título, papel defendido por Juca de Oliveira em 94-95. Caprichada produção e boa tentativa do SBT de alavancar seu núcleo de dramaturgia, sob o comando do diretor Newton Travesso, iniciado naquele ano com o remake de Éramos 6. As Pupilas do Senhor Reitor estreou com índices similares aos de Éramos 6, em torno de 15 pontos no Ibope da Grande São Paulo. Entretanto, a novela foi perdendo audiência nas semanas seguintes, em parte pela época ruim, fim de ano. Outro motivo foi o ritmo lento da narrativa. Os roteiristas Bosco Brasil e Ismael Fernandes ganharam os reforços de Anali Álvares Pinto, Azir Bajur e Zeno Wilde, sob a supervisão de Chico de Assis. Foi quando os personagens tiveram suas características intensificadas e os capítulos foram acelerados, ganhando mais dinamismo. A novela mereceu a repercussão da mídia especializada e terminou fechando em 11 pontos de média geral no Ibope, um pouco abaixo da antecessora Éramos 6. A audiência e a avaliação da crítica justificam a continuação do projeto de teledramaturgia do SBT. Apesar do grande retorno publicitário, não garantiu outros lucros, mas pagava o investimento. A fonte é o livro Biografia da Televisão Brasileira, de Flávio Rico e José Armando Vanucci. Destaque para as beatas fofoqueiras Efa das Graças, Brasi e Rosa, interpretadas por Ana Lúcia Torre, Cláudia Mello e Miriam Meller. E para o ator Cláudio Fontana, ótimo vivendo Manuel do Alpendre, que ele rendeu inclusive a última cena em que finalizou a novela. Retorno de Débora Bloch às novelas após um hiato de 8 anos. A última inteira havia sido Cambalacho na Globo em 86. Em 93, a atriz fez uma pequena participação em Deus Nos Acuda. A trilha sonora de As Pupilas do Senhor Reitor foi lançada juntamente com a trilha da produção anterior, Éramos 6, no mesmo disco CD. O CD traz 4 músicas de As Pupilas do Senhor Reitor a mais que o LP. Vale registrar a abertura, uma das mais bonitas produzidas pelo SBT, um plano sequência pela cidade cenográfica em que os atores reagem à câmera ou a saúdam ao som da bela canção do mar, interpretada pela cantora portuguesa Dulce Pontes. A partir de 11 de dezembro de 2006, o SBT começou a apresentar a reprise de As Pupilas do Senhor Reitor às 7 da noite. Porém, em 15 de dezembro, depois de 4 capítulos exibidos, a emissora suspendeu a reexibição da trama. A novela voltou a ser reapresentada, dessa vez ao fim,
Entre 7 de maio a 3 de agosto de 2007, às 13h15 da tarde, compactada em 65 capítulos. Comente, curte e compartilhe. Se inscreva no canal. Participe do grupo Márcio TV Novelas aqui no YouTube.